Salve, cara, já tô aqui no Abstrando das Uvas hoje de novo, né? Hoje eu acho que umas 2 semanas sem postar vídeo, a gente tá aqui de novo hoje. Deixa eu só colocar o trator pra ali, né? Senão ele vai atrapalhar aqui, galera. Eu não quero que atrapalhe, não. Vou te marcar, hein, galera. Uma máquina a escolha que a gente vai começar a colher aqui no manual mesmo. Deixa eu ver. Pera, já parou. Agora é com a gente, galera. É com a gente aqui. A gente não, desculpa comigo, né? A gente é no sentido de muitas pessoas. Deixa eu ver, galera, se eu não me perdi, né? Porque eu nem eu tô vendo mais. Deixa eu ver. É esse aqui, galera. Esse bem aqui, ó. Tem que ficar melhor pro cara ver se tá reto. Aí tá retinho, galera. Tá ruim, né? Tá ruim, mas tá indo. Bora. Aí, galera, tá fluindo agora. Tá fluindo agora. É complicado, né? O cara manobrar aqui no 23, né? FS23. Mas a gente tá indo aí, né? Faz dia já que eu tinha postado o episódio aqui, mano. Tava só focando. Nosso mapa, mapa do Flambestone, né? Isso não é o Bruno, eu tô falando errado de novo, não é o Bruno. Flambestone é o Bruno, não é o Bruno, nosso mapa. Cara, já ficou preso de novo, mano. Olha lá, rapaz. Epa. Deixa eu gravar, hein? Pra lá, galera, mora lá. Tá ficando a noite, né, galera? Tá ficando a noite já. Deixa eu ver a cama interna aqui. É, galera, assim que é a cama interna, né? A cultura que eu quero ver ainda no FS Mobile é café, galera. Eu quero ver café. Você também quer ver café? Mas não, galera, essa gente só de começar, sei lá, com café, Guaraná no FS Mobile. Mano do céu. E sabe um dia, né? Não chegando no FS pra PC, né? Já imaginaram, galera? Deixa eu ver aqui, galera. Aqui, ó. A máquina é um pouco de estranho, né? Porque aqui na frente não tem nada. Nada mesmo. O cara consegue ver o chão. Parece que ainda é bem por aqui, que a máquina passa. Deixa eu ver. Se ela não engaixar, é por aqui mesmo, galera. Ó. Epa, epa, vem pra cá do nada. Já enganchou, galera. Vi que enganchou. Tem que vir de ré e deixar a máquina retinha, galera. Não vai não. Vou voltar aqui. Deixa eu gravar, hein? Deixa eu ver aqui lá de fora logo.
Não sou craque, né, galera? Nem gosto de colher ovo, então. Não é estranho este homem aqui errando. Os caras giram os pneus do corpo, esse não tá girando, não. Ó. Vai não, amigo. É, galera, parece que. Não, não deu problema não, porque eu pensei que tinha dado problema, galera. Agora vai, galera, vai. Isso é uma coisa complicada, né? Colher uva. Tirar aqui o pinzão LED, vai encerrar o vídeo. Vou só terminar aqui, galera. Deixa eu encerrar o vídeo. Não é um vídeo grande, não, é só um vídeo comum mesmo. Só um vídeo comum, né? Tô com 7 minutos, tá com mais 7 minutos já, galera. O tempo passa rápido, hein? Galera, eu vou estar jogando mais aqui nesse mapa. E vou estar comprando. Tá comprando uns implementos novos, hein? Trator. Eu tenho só um grande no momento. A gente encerra por aqui, galera, o vídeo. É, galera, obrigado por ter assistido esse vídeo, né? Queria pedir o likezão de vocês. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e fui.